Falantes SW, essa marca é pressão. Tem pra quem gosta de bancada, quem gosta de gravão. DJ Rocha, treme tudo, com clientes em mais de 10 países. Eu uso SW, essa marca é pressão. A versão de pancada e a versão de gravão. Também temos médio grave, qualidade na lapada. SW é moral, essa marca é arretada. SW pra conectar, pra quem gosta de rachar. SW alto-falantes é quem manda no lugar. Um abraço Israel, ele é representante. IP representações com SW alto-falante. DJ Rocha treme tudo, essa marca eu recomendo. SW tá no racha e já tá tudo tremendo. DJ Rocha treme tudo. SW é pancada, SW é gravão. SW treme todo, SW é pressão. SW é pancada, SW é gravão. No racha automotivo ela ganha o desafio. O grave bate pesado, chega a te dar arrepio. Vai lá no Instagram, sua dúvida tira. IP representações, ele vai te auxiliar. Vem fechar com o melhor, o mais top do mercado. SW alto-falantes, esse nome é respeitado. A versão de gravão. Também temos médio grave, qualidade na lapada. SW é moral, essa marca é arretada. SW pra conectar, pra quem gosta.